Eu entrei com mais um vídeo de Construção Simulator 3 aqui no canal. Tô aqui no local da última obra para você que não viu. Clica no card que tá aparecendo aqui no lado direito da tela de vocês, na parte superior aqui. Assiste lá e depois volta e assiste esse vídeo aqui, tá bom? Enfim, se você já foi lá e voltou, se você assistiu ou não. Galera, esse aqui é como ficou, tá? A última obra, tá? Ficou aí, tá aqui os silos, logo que a gente tava cavando. Os caras já plantaram o grama tudo certinho novamente. E ficou desse jeito. Mas bora agora, galera, que a gente vai continuar a nossa obra de hoje, né? Continuar não, né? Já estamos aqui no local, já continuar, vamos começar a fazer. A gente vai fazer, galera, a construção de um moinho. Não moinho não, né? Uma roda, uma turbina eólica, tá bom? A gente vai fazer agora aqui o fundamento. Eu tenho que planar o local ali. Tanto local plano, os caras vão colocar logo onde não tá plano, né? Mas eu acho que é porque também a terra fica mais firme, fica melhor, né? Mas enfim. Vamos lá então, temos que ir pro local aqui, galera. Já tô levando a... Tô com a escavadeira Liber aqui, 936. Eu não tô usando a Caterpillar grandona, porque eu prefiro as escavadeiras no porte aqui um pouco menor, tá? Não prefiro as tão grandes, né? Mas aquela Caterpillar é muito top. Mas enfim, galera, bora começar os trabalhos aqui, então vamos posicionar nossa máquina aqui. Então, galera, esse aqui é o local aqui que eu tenho que fazer, ó. Toda essa parte que tá mais alta aqui eu tenho que tirar, onde tá vermelho e amarelo, eu tenho que tirar certinho. Planar todo o local, tá pensando em tirar a terra daqui, colocar na parte da verde e fazer aí, tipo, um local mais alto, mas não, galera. O pessoal pede no projeto que eu alinhe tudo, deixe bem certinho, bem firme. Depois tem que fazer a compactação. Mas enfim, galera, eu vou acelerar o vídeo, tá bom? Peço que vocês assistam até o final. Deixa o like no vídeo se não deixou. Se inscreve, ativa as notificações e coloca elas em todas pra você não perder nenhum vídeo do canal, tá bom? É isso aí, galera. Peço que vocês assistam até o final, tá bom? Lá, e quando eu chegar no final do vídeo, eu volto com vocês. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Choke you down just like a pill.
Bom, galera, tô aqui no final do vídeo já, o vídeo não ficou tão grande novamente, mas galera, porque aqui 30 minutos do vídeo eu acabo compactando, acelerando, né, ficou aí 8, 9 minutos, né, mas enfim, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou do vídeo, já deixa o like aí, se inscreve no canal se você não é inscrito, tá? E segue nas minhas redes sociais, Instagram e Facebook, tá bom? Os links estão aqui na descrição. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, fiquem todos com Deus, valeu, fui!